Olá, evidencialistas de todo o plano terrestre, tudo bom com vocês? Aí sim! E nesse vídeo, meus amigos, eu vou mostrar para vocês aqui um erro grotesco de gravação aí dos estúdios NASA, né? NASA Pictures, né? E ao fundo já uma mensagem subliminar descarada, né? Olha só o que nós temos ali! Pois é, né? Não é um globo, né? O que, que é aquilo ali? Então, né? Uma navezinha rompendo o domo, o firmamento, indo para as estrelas, tá? A gente sabe que ninguém passa do domo. O domo é o limite, é a fronteira final entre o mundo físico que nós vivemos e o mundo espiritual de Deus, né? Então, nós temos aqui também o quê? Bandeirinha da Rússia e bandeirinha dos Estados Unidos. Pois é, meus amigos, né? Cosmonautas, astronautas, Roscosmos e NASA são tudo amiguinhos para manter a grande farsa, para manter a massa no controle, né? Para terem controle da grande massa, da população, né? Toda semana nós vemos aí publicações da NASA. Um grande asteroide vai passar próximo à Terra. Um grande asteroide pode se colidir com a Terra. E blá blá blá, né? Medo é controle. E controle é poder. Como disse nosso querido Pedro do canal Escatológico no seu vídeo mais recente. Então, meus amigos, eles metem medo mesmo na população para ter o controle da grande massa, né? A NASA é a última esperança no caso de um grande asteroide vir para se colidir com a Terra. Nunca veio, meu amigo. Não existe asteroide, não existe essa parada de ficção científica lá em cima. Não tem isso aí, né? Mas vamos lá, né? Então, olha só o que esse ator aqui, atornauta, ele vai fazer. Olha só. A deck of cards in addition to trying to play cards, but playing cards in space is actually kind of volume, mostrando aqui um baralho. Ciência, meu amigo. Isso é ciência. Vai mostrar um baralhinho, né? Olha o jogo da manipulação aí, né? Literalmente jogo de azar, né? Olha só. Nossa. Nossa, que ciência maravilhosa. Que ciência linda! Olha que grande benefício para a humanidade, né? Um ator mostrando uma cartinha, um baralhinho flutuando. Tá de brincanagem, né? 50 milhões de dólares por dia. Por dia a NASA ganha para fazer isso aí, ó. Olha que ciência linda, né? Olha só quanto benefício para os humanos, né? Olha aí, né? Agora, vamos ver esse mesmo picareta, esse mesmo vagabundo, num outro vídeo. Ó, lembra da cartinha aí? Beleza, vamos ver aqui. Experiment about the hammer and the feather. Agora ele pegou uma cartinha e um martelo. Olha só, né? Ó, tudo flutuando. Ó o erro de gravação. Tudo flutuando. Lá, ó, o que aconteceu aí? O que que aconteceu aí, cara? Ele se deu mal que tava sendo gravado ao vivo, cara. Estavam transmitindo ao vivo, né? Caiu a carta, cara. Caiu a carta. Não podia ter caído, porque eles estão supostamente dentro da SS, gravidade zero. Olha ali. Meu Deus do céu, né? Mas os bobinhos são nós, terraplanistas. Nós somos os loucos, né? Por não acreditarmos nessas picaretagens aqui, né? Nós que somos os burrinhos da história, né? Tá bom, vai nessa, né? E olha que interessante o colar dele, olha só, né? Um cristão, né? Carregando uma serpente no pescoço, nossa! Um satanista descarado, né? Vamos ver o que significa essa serpente aí. Vamos ver o que significa essa serpente? Vamos ver? Mostra aí. Pois é, né? E ainda tem cristão que acredita no globo, que acredita na NASA, que faz vídeo aí contra nós terraplanistas, que defendemos o verdadeiro formato da Terra segundo a cosmologia hebraica, né? Aí, ó. É isso aí que vocês têm, ó. É isso aqui que vocês têm, né? Isso aqui, ó. Olha aí, ó. Isso aí que vocês têm, ó. Ó a ciência aí, ó. Grande benefício, grande melhoramento para a vida humana. Cartinhas, né? E os caras lá atrás fazem parte do cenário. Você nota que eles não estão fazendo porcaria nenhuma lá, ó. Só estão ali ensinando. Aí, ó. Se ralou, né, meu amigo?
se lascou nessa aí, né? Se lascou, né? Você nota aqui também, ó, meus amigos. Você nota aqui também, ó. Quer ver? Olha só. Ó, ele tá aqui fazendo a gravação. E como é num estúdio, eles têm o que eles chamam de retorno. É uma televisão na frente deles mostrando o que está sendo mostrado para o telespectador. E olha só para onde ele olha várias vezes, tá? Olha só para onde ele olha várias vezes. Quer ver? Olha só. Ele sempre tem que estar olhando pro retorno dele. Ó, ele já deu uma olhadinha. Vocês notaram? Ele já deu uma olhadinha ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo parar bem no frame. Pera aí, vamos ver. Ó, olhou de novo. Ó, tá olhando pro frame, tá olhando pro retorno dele. Tá olhando pro retorno dele. Então, são dois retornos, um de áudio e um de imagem mesmo, né? Uma tela. Ó, ele não tá olhando pra carta. Ele não tá olhando pro baralho, ele tá olhando pro retorno dele. Porque isso aqui é uma layer. Essa carta não tá flutuando na frente dele, é uma layer. Então ele tem que ser ele tem que ter um grande treinamento ali, né, cinematográfico, para poder aí manipular um objeto imaginário na frente dele, mas ele consegue ver esse objeto no retorno dele, numa tela que está à frente dele. Ele está olhando para ela agora. Ó. Se ligaram, meus amigos? Né? Daí, ó, é tudo uma grande encenação. Ó, tá olhando de novo pro retorno. Ele tá dentro de um estúdio. Né? Ó, olhando pro retorno, ó. Tanto é que ele erra, olha só. Quer ver? Ele erra aqui, ó. Ó. Ó, olhando pro retorno, você vê que ele não tá apontando pro baralho. O baralho está acima e olha onde que tá os dedos dele aqui, ó. Né? Ele não conseguiu apontar para a própria carta na frente do nariz dele, porque não tá ali na realidade. Saca? Ele sempre olhando pro retorno, né? Então, meus amigos, é muito complicado, né? Mas quando a gente mostra isso aí, esses grandes erros, sempre tem uma desculpa, né? E ataques pessoais. Ah, vocês são tudo louco. A NASA jamais mentiu. É uma instituição 100% confiável. Tá bom aí, tá bom. Me fala aí 10 benefícios que a NASA trouxe para a vida humana. 10 benefícios. Os caras ganham bilhões por ano. Né? A ciência, obrigatoriamente, tem que trazer benefícios e melhoramentos para a vida humana. Porque se não é assim, que benefício teria para os humanos a ciência? Nenhum. Né? Me diz aí 10 benefícios que a NASA trouxe para a vida humana. Complicou, né? Complicou, né, meu amigo? Bilhões de dólares por ano para nada. Nada. Mas é isso, meus amigos. Nosso trabalho é esse, né? O nosso trabalho é esse, é acabar com esses mentirosos aí, sacanas, pilantras aí, esses bando de vigaristas aí da falsa ciência. NASA mente, meu amigo. Então, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. Estamos juntos e até o próximo vídeo. Valeu!